O pedreiro olhou para ela com uma expressão estranha quando disse ter visto um rosto na lareira da casa antiga que ela estava reformando. Tem alguém ali dentro, murmurou ele, recuando alguns passos. Marina tinha comprado aquela propriedade no centro histórico de Ouro Preto por um preço surpreendentemente baixo, e agora começava a entender o motivo. A casa do século XVIII havia pertencido à sua família por gerações, mas estava abandonada há décadas. Quando herdou a propriedade de uma tia distante que mal conhecia, Marina viu uma oportunidade de ouro: transformar o imóvel em uma pousada charmosa e lucrativa. Aos 32 anos, Marina era arquiteta e tinha experiência em restauração de patrimônio histórico. Havia deixado seu emprego em São Paulo para se dedicar integralmente a esse projeto dos sonhos. Investir as suas economias, pegar empréstimos e contratar uma equipe de mestres especializados em construções coloniais. A reforma estava indo bem, até aquele momento perturbador. O pedreiro, seu Joaquim, era um homem experiente que já havia trabalhado na restauração de várias casas históricas da região. Não era do tipo que se assustava facilmente ou inventava histórias. Quando ele apontou para a antiga lareira de pedra no salão principal, Marina sentiu um arrepio percorrer sua espinha. A lareira estava lacrada há anos, coberta por camadas de tinta e argamassa antigas. Foi bem rápido, dona Marina, explicou seu Joaquim, tirando o chapéu e coçando a cabeça grisalha. Eu estava removendo essa massa antiga quando vi um movimento lá dentro. Parecia um rosto, sério mesmo, olhos que brilhavam no escuro. Outros operários se aproximaram, curiosos com a conversa. Marina percebeu que a atmosfera no canteiro havia mudado completamente. A arquiteta tentou racionalizar a situação. Casas antigas sempre tinham suas peculiaridades. Reflexos de luz, sombras estranhas, ecos inexplicáveis. Mas algo no tom de voz de seu Joaquim a deixava inquieta. Ele não era supersticioso nem dramático. Era um profissional sério que conhecia construções antigas melhor que ninguém. Vamos dar uma olhada melhor, disse Marina, tentando manter a calma. Talvez seja apenas um reflexo ou algum animal que entrou pela chaminé. Mas quando se aproximou da lareira, sentiu uma sensação estranha. O ar parecia mais frio naquela área e havia um cheiro peculiar, como se algo muito antigo estivesse sendo perturbado. A abertura da lareira estava parcialmente desobstruída e Marina conseguiu ver um pouco do interior. A chaminé subia em direção ao teto, mas parecia haver algumas irregularidades na construção. Com uma lanterna, ela iluminou o espaço interno e notou que as pedras formavam pequenos nichos e reentrâncias. Era possível que algum animal tivesse feito ninho ali, ou que jogos de luz criassem ilusões ópticas. Mas então, ela viu. Por apenas um segundo, no fundo da chaminé, algo que fez seu coração disparar. Não era um rosto humano, mas parecia ser parte de uma estrutura diferente. Como se houvesse uma parede falsa ou um compartimento oculto atrás da lareira original. Marina sentiu uma mistura de excitação e apreensão. Casas coloniais frequentemente tinham esconderijos secretos, usados para guardar objetos valiosos ou documentos importantes durante períodos turbulentos da história. Seu Joaquim, precisamos abrir essa lareira completamente, disse ela, sua voz tremendo ligeiramente de antecipação. Pode haver algo importante atrás dessas pedras. O pedreiro hesitou, claramente desconfortável com a ideia, mas concordou em continuar o trabalho com mais cuidado. Enquanto observava a equipe preparar as ferramentas adequadas para a delicada operação de abertura da lareira, Marina sentiu que estava prestes a descobrir algo que mudaria completamente sua compreensão sobre a casa e talvez sobre sua própria família. A propriedade havia passado por muitas mãos ao longo dos séculos, e sua tia nunca havia mencionado detalhes sobre a história do imóvel. Agora, Marina se perguntava que segredos aquelas paredes coloniais guardavam.
antes de tudo. Estamos formando uma comunidade linda aqui, e estamos com uma meta de inscritos para fechar essa etapa. Se inscreve agora e vem fazer parte disso junto comigo. A remoção cuidadosa das pedras da lareira revelou muito mais do que Marina poderia imaginar. Conforme seu Joaquim e os outros operários trabalhavam, uma abertura começou a se formar, mostrando que havia realmente um espaço oculto atrás da estrutura original. O que o pedreiro havia visto não era um rosto humano, mas sim o reflexo da luz em algo metálico que estava escondido naquele compartimento secreto. Marina sentiu o coração acelerar quando percebeu que se tratava de um esconderijo muito bem construído. As pedras haviam sido posicionadas de forma a criar uma parede falsa, mas ainda permitir ventilação suficiente para preservar o que estava guardado ali dentro. Era um trabalho de alvenaria sofisticado, típico dos mestres construtores do período colonial, que conheciam técnicas especiais para criar compartimentos ocultos. Com extremo cuidado, ela conseguiu inserir o braço no espaço e sentir alguns objetos. Havia algo que parecia ser um baú ou caixa metálica, além de outros itens envolvidos em tecidos que, apesar dos séculos, pareciam ter se conservado relativamente bem devido ao ambiente seco e protegido do esconderijo. Dona Marina, isso aqui é coisa séria, comentou seu Joaquim, visivelmente impressionado com a descoberta. Essa casa tem mais história do que a gente imaginava. Os outros trabalhadores se aproximaram, todos curiosos para ver o que seria retirado daquele compartimento misterioso que havia permanecido selado por tanto tempo. Marina pediu luvas e começou a retirar cuidadosamente os objetos. O primeiro item era realmente um pequeno baú de madeira com detalhes em metal, surpreendentemente bem conservado. O peso dele indicava que havia conteúdo no interior. Em seguida, encontrou alguns documentos envolvidos em tecido oleado, uma técnica antiga para proteger papéis importantes da umidade. Mas foi o terceiro item que a deixou sem fôlego. Era um medalhão de ouro com a brasão de uma família que ela não reconheceu imediatamente, mas que parecia muito antigo e valioso. Junto com ele, havia um pequeno saco de couro que fazia um ruído peculiar quando balançado, como se contivesse pedras ou objetos pequenos e duros. Precisamos parar por hoje, decidiu Marina, percebendo que a descoberta era muito importante para ser tratada com pressa. Vou levar esses itens para casa e examinar tudo com mais calma. Amanhã continuamos o trabalho, mas agora sabemos que pode haver mais compartimentos ocultos pela casa. A equipe concordou, e Marina embrulhou cuidadosamente os objetos encontrados. Durante o trajeto até sua casa alugada, no centro de Ouro Preto, ela não conseguia parar de pensar no que poderia estar contido naqueles itens. Sua mente de arquiteta já estava imaginando as possibilidades. Documentos históricos, objetos de valor, talvez até mesmo informações sobre sua própria genealogia. Em casa, Marina preparou uma mesa com boa iluminação e começou a examinar os achados. O baú se abriu com um pequeno clique, revelando seu conteúdo interno. Dentro havia joias antigas, algumas moedas de ouro de diferentes períodos e, mais intrigante ainda, uma chave pequena e ornamentada que obviamente abria algum outro compartimento ou móvel. Os documentos, quando cuidadosamente desenrolados, revelaram-se escrituras e registros de propriedade que remontavam ao século XVIII. Marina percebeu que eles se referiam não apenas à casa que estava reformando, mas também a outras propriedades na região, incluindo algumas que ela nem sabia que existiam. Os nomes nos documentos eram de pessoas da família Santos Ribeiro, sobrenome que ela reconheceu como sendo de sua avó materna. O medalhão, quando examinado mais de perto sob uma lupa, mostrou uma gravação na parte de trás. Para minha filha querida, que herdará mais do que imagina. Com amor eterno,
Coronel Antônio Santos Ribeiro, 1789. Marina sentiu um arrepio ao ler aquelas palavras. Aquela descoberta não era apenas um achado arqueológico interessante, era uma conexão direta com sua própria história familiar. O pequeno saco de couro continha gemas brutas, esmeraldas, diamantes e outras pedras preciosas que brilhavam mesmo na luz artificial de sua sala. Marina percebeu que havia tropeçado em algo muito maior do que uma simples reforma. Aquela casa guardava não apenas objetos valiosos, mas segredos de família que haviam sido preservados por mais de 2 séculos. Deixa eu ser sincera. Estamos crescendo e você pode fazer parte disso desde o começo. Clica em inscrever-se e ajuda a gente a bater a meta desta semana. Durante a noite, Marina mal conseguiu dormir. Sua mente fervilhava com as implicações da descoberta. Pela manhã, decidiu pesquisar mais sobre o Coronel Antônio Santos Ribeiro, mencionado no medalhão. Uma visita ao arquivo histórico de Ouro Preto revelou informações que a deixaram ainda mais intrigada e perturbada. O Coronel Santos Ribeiro havia sido uma figura controversa no século XVIII. Rico proprietário de minas e fazendas, ele havia acumulado uma fortuna considerável durante o período colonial, mas sua riqueza havia desaparecido misteriosamente após sua morte. Os registros históricos indicavam que ele possuía propriedades espalhadas por toda a região de Minas Gerais, incluindo minas produtivas e grandes extensões de terra, mas nenhum herdeiro havia conseguido localizar ou reivindicar essa herança. Marina descobriu algo ainda mais chocante. Sua tia, que lhe deixara a casa, não era apenas uma parente distante. Era bisneta direta do Coronel Santos Ribeiro, o que fazia de Marina sua tetraneta. A propriedade não havia sido vendida barata por acaso. Sua tia sabia exatamente o que estava fazendo ao deixá-la especificamente para Marina, embora nunca tivesse explicado os motivos. De volta à obra, Marina compartilhou suas descobertas com seu Joaquim, que ouviu tudo com crescente preocupação. Dona Marina, essa história toda me deixa meio preocupado, confessou ele. Dinheiro antigo às vezes traz problema. Tem gente que pode não gostar muito de saber que a senhora encontrou essas coisas. Como se suas palavras fossem proféticas, problemas começaram a surgir quase imediatamente. Primeiro, apareceu um homem se apresentando como advogado, alegando representar outros possíveis herdeiros da família Santos Ribeiro. Ele exigiu que Marina parasse a reforma e entregasse qualquer item de valor encontrado na propriedade, afirmando que a herança estava sendo contestada. Em seguida, surgiram vizinhos que nunca haviam se manifestado antes, alegando que a casa deveria ter sido oferecida a eles antes de ser passada para Marina. Alguns chegaram a insinuar que ela não tinha direito moral àquela propriedade, já que não era realmente de Ouro Preto e não conhecia a história local. A pressão aumentou quando um suposto genealogista apareceu com documentos questionando a legitimidade da herança de sua tia. Ele afirmava ter provas de que a linha sucessória havia sido interrompida e que Marina não tinha direitos legais sobre a propriedade nem sobre qualquer coisa encontrada nela. Marina percebeu que não estava lidando apenas com curiosidade ou coincidências. Alguém sabia sobre os segredos da casa e havia esperado uma oportunidade para tentar reivindicar a herança do Coronel Santos Ribeiro. A descoberta do esconderijo havia despertado a atenção de pessoas que provavelmente monitoravam a propriedade há anos. A situação se tornou ainda mais tensa quando seu Joaquim e outros operários começaram a receber ofertas para abandonar o trabalho na casa de Marina. Valores consideráveis foram oferecidos para que eles parassem a reforma e se mantivessem em silêncio sobre qualquer descoberta. Alguns dos trabalhadores, pressionados financeiramente, consideraram aceitar as propostas. Dona Marina,
Tem gente oferecendo 3 vezes o salário para a gente parar de trabalhar aqui, revelou seu Joaquim, claramente conflituado. Eu não vou abandonar a senhora, mas alguns dos rapazes estão pensando sério nisso. Eles têm família para sustentar, e o dinheiro é tentador. Marina sentiu o peso da situação caindo sobre seus ombros. Não apenas estava lidando com uma descoberta arqueológica e genealógica importante, mas também com forças externas que pareciam determinadas a impedir que ela prosseguisse com seus planos. A reforma da casa, que começara como um projeto pessoal e profissional, havia se transformado em uma batalha por direitos de herança e descobertas históricas. Durante uma reunião tensa em seu escritório temporário na casa, Marina examinou novamente todos os documentos encontrados no esconderijo. Foi então que notou algo que havia passado despercebido inicialmente. Uma referência a outros tesouros guardados em local conhecido apenas pelos verdadeiros herdeiros da linhagem direta. A frase estava escrita em uma linguagem formal do século XVIII, mas era clara em suas implicações. O que haviam encontrado na lareira era apenas o começo. Havia mais compartimentos ocultos, mais segredos escondidos pela casa, e possivelmente uma fortuna ainda maior aguardando para ser descoberta. Marina percebeu que sua tia havia lhe deixado muito mais do que uma propriedade para reformar. Havia lhe deixado um mistério de família, uma herança secreta e, aparentemente, uma série de inimigos que prefeririam que esses segredos permanecessem enterrados para sempre. Se essa injustiça te revolta, se inscreve para apoiar histórias como essa. Estamos quase chegando na nossa meta. Marina decidiu que não seria intimidada. Com a ajuda de seu Joaquim, que permaneceu leal apesar das ofertas tentadoras, ela contratou um advogado especializado em direito de propriedade e genealogia para verificar a legitimidade de sua herança. Simultaneamente, começou uma investigação mais sistemática da casa, usando equipamentos modernos para detectar outros possíveis compartimentos ocultos. O advogado, Dr. Carlos Mendes, confirmou que todos os documentos de Marina estavam em ordem e que ela era, de fato, a herdeira legítima da propriedade. Mais importante ainda, ele descobriu que os outros supostos interessados não possuíam documentação válida. O homem que se apresentara como advogado nem sequer estava inscrito na Ordem dos Advogados. E os documentos apresentados pelo genealogista eram falsificações grosseiras. Alguém está muito interessado no que você encontrou, observou o doutor Mendes durante uma reunião. E essas pessoas têm recursos consideráveis para contratar investigadores particulares e criar documentação falsa. Isso sugere que o valor real do que está escondido nessa casa pode ser muito maior do que imaginamos. Enquanto isso, Marina prosseguiu com a exploração da propriedade. Usando detectores de metal e scanners portáteis, ela e seu Joaquim descobriram anomalias em várias partes da casa. Havia vazios nas paredes do quarto principal, irregularidades no piso da sala de jantar e uma área suspeita na adega que parecia ter sido modificada posteriormente à construção original. A primeira descoberta adicional veio do quarto principal. Atrás de uma parede que parecia sólida, encontraram outro compartimento contendo mapas detalhados das propriedades do coronel Santos Ribeiro. Esses mapas mostravam não apenas as terras que ele possuía oficialmente, mas também localizações de minas secretas e depósitos de ouro e pedras preciosas espalhados por toda a região. Os mapas eram acompanhados por um diário pessoal do coronel, escrito em sua própria caligrafia. Marina ficou fascinada ao ler sobre a vida de seu antepassado. Ele havia sido muito mais astuto do que os registros históricos indicavam. Percebendo que os tempos estavam mudando e que a coroa portuguesa estava aumentando seus impostos e controles sobre as minas, ele havia sistematicamente escondido suas riquezas e criado uma rede complexa de esconderijos. "Minha querida descendência", escrevia ele em uma entrada do diário,
Se estais lendo estas palavras, é porque o tempo chegou de reivindicar o que é vosso por direito. Mas cuidado, sempre haverá aqueles que cobiçam o que não lhes pertence. Confiai apenas na linhagem direta e nos sinais que deixei gravados na própria casa. Marina percebeu que sua tia havia conhecido esses segredos e havia escolhido cuidadosamente o momento certo para transmitir a herança. Talvez ela tenha percebido que Marina, com suas habilidades como arquiteta e sua determinação, seria capaz de decifrar os mistérios que a casa guardava. A descoberta mais significativa veio da adega. Movendo algumas pedras antigas que pareciam estar soltas, Marina encontrou uma escada secreta que levava a um sistema de túneis subterrâneos. Os túneis conectavam a casa a outras propriedades da região e, mais importante, levavam diretamente a algumas das minas secretas mencionadas nos mapas. Explorando cuidadosamente os túneis com equipamento de segurança adequado, Marina descobriu câmaras subterrâneas, onde o coronel havia armazenado quantidades impressionantes de ouro, prata, pedras preciosas e outros objetos de valor. Era uma verdadeira mina particular, escavada e desenvolvida ao longo de décadas sem conhecimento das autoridades coloniais. Dona Marina, isso aqui vale mais do que muitas cidades inteiras, murmurou seu Joaquim, impressionado com a magnitude da descoberta. Agora entendo por que tanta gente estava interessada nessa casa. Alguém sabia que tinha coisa grande aqui embaixo. Marina começou a compreender a complexidade da situação. Não se tratava apenas de uma herança familiar, mas de uma descoberta arqueológica e histórica de proporções monumentais. O sistema de túneis e câmaras subterrâneas representava um exemplo único de engenharia colonial brasileira, e os tesouros armazenados constituíam um patrimônio cultural inestimável. Mas com essa compreensão veio também a percepção do perigo. As pessoas que haviam tentado intimidá-la não desistiriam facilmente quando descobrissem a verdadeira magnitude do que estava em jogo. Marina percebeu que precisaria ser muito inteligente e cuidadosa sobre como proceder daqui em diante. A virada estava chegando. Se você quer ver mais histórias de superação como essa, se inscreve no canal agora. Marina tomou uma decisão estratégica que surpreendeu a todos. Em vez de tentar manter segredo sobre as descobertas, ela decidiu tornar tudo público de maneira oficial e legal. Contatou o Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, a Universidade Federal de Ouro Preto e o Ministério Público para documentar formalmente todas as descobertas. Essa jogada inteligente protegeu Marina legalmente e garantiu que as descobertas fossem reconhecidas oficialmente como Patrimônio Histórico Nacional, com ela sendo reconhecida como a descobridora e herdeira legítima. O valor histórico e arqueológico do sítio foi imediatamente reconhecido pelas autoridades, que classificaram a propriedade como de importância excepcional para a compreensão da história colonial brasileira. Dr. Carlos Mendes trabalhou para garantir que Marina mantivesse seus direitos sobre a propriedade e sobre parte significativa dos tesouros encontrados, seguindo as leis brasileiras sobre descobertas arqueológicas em propriedade privada. O acordo estabelecido permitiu que ela mantivesse a posse de uma porcentagem substancial dos achados, enquanto garantia que os itens de maior importância histórica fossem preservados adequadamente. A publicidade oficial das descobertas teve um efeito devastador sobre aqueles que haviam tentado intimidar Marina. O falso advogado e o genealogista fraudulento desapareceram rapidamente quando as autoridades começaram a investigar suas atividades. Descobriu-se que eles faziam parte de um grupo especializado em tentar se apropriar de heranças valiosas através de documentação falsa e intimidação. Dona Marina mostrou que tinha mais coragem e inteligência do que essa gente calculava, comentou seu Joaquim.
orgulhoso de ter permanecido leal durante toda a situação difícil. Eles pensaram que iam conseguir assustar uma arquiteta de São Paulo, mas não conheciam o tipo de mulher que estavam enfrentando. A descoberta transformou Marina em uma celebridade nacional. Museus e universidades de todo o país solicitaram acesso aos achados para pesquisa e exposição. Documentários foram produzidos sobre a descoberta, e Marina tornou-se uma palestrante procurada em conferências sobre história colonial e patrimônio cultural. Mais importante ainda, o valor financeiro da herança permitiu que Marina não apenas completasse a reforma da Casa Histórica, mas também expandisse o projeto original. Com recursos abundantes, ela criou um complexo cultural que incluía um museu dedicado à história do Coronel Santos Ribeiro, uma pousada boutique na casa restaurada e um centro de pesquisa sobre patrimônio colonial brasileiro. O projeto empregou dezenas de pessoas da região, incluindo seu Joaquim, que se tornou supervisor-geral das obras de restauração. Os operários que haviam permanecido leais durante a fase difícil receberam participação nos lucros do empreendimento, enquanto aqueles que haviam sido tentados pelas ofertas fraudulentas perderam a oportunidade de fazer parte do sucesso. Marina descobriu ainda mais segredos familiares através de pesquisas genealógicas aprofundadas. Sua tia havia sido muito mais próxima da família do que ela imaginava, e havia passado anos pesquisando e preservando a história dos Santos Ribeiro. Cartas encontradas entre os pertences da tia revelaram que ela havia escolhido Marina especificamente por suas qualificações profissionais e por sua personalidade determinada. "Querida Marina", dizia uma carta póstuma deixada com o advogado da tia, "sempre soube que você seria capaz de honrar nossa herança familiar. Você tem a coragem e a inteligência necessárias para proteger nossos segredos e transformá-los em algo benéfico para toda a comunidade. O Coronel Antônio ficaria orgulhoso de ver como sua descendente honrou sua memória." A história de Marina inspirou outras pessoas a investigar suas próprias genealogias e propriedades familiares. Várias descobertas menores foram feitas em outras casas históricas da região, contribuindo para uma compreensão mais rica da história colonial de Minas Gerais. 5 anos depois, o Complexo Cultural Santos Ribeiro havia se tornado uma das principais atrações turísticas de Ouro Preto. Marina havia se tornado uma empresária respeitada e uma autoridade reconhecida em preservação histórica. Mais importante, ela havia provado que determinação, inteligência e coragem podem superar qualquer tentativa de intimidação ou fraude. A descoberta mudou não apenas a vida de Marina, mas também contribuiu significativamente para o patrimônio cultural brasileiro. O que começou como uma reforma simples havia se transformado em uma das maiores descobertas arqueológicas da região nas últimas décadas. Tudo porque uma arquiteta corajosa não se deixou intimidar por aqueles que tentaram roubar sua herança legítima. Se essa história te inspirou, compartilha e se inscreve para mais depoimentos. Você chegou até o final. Obrigada.